Esse mês é marcado pela campanha mundial do Outubro Rosa, que tem por objetivo alertar as mulheres e a sociedade em geral sobre a importância da prevenção e do diagnóstico precoce do câncer de mama. Quanto mais cedo for detectado, maior é o índice de cura dessa doença. Eu acho que campanhas assim são fundamentais, não só para alertar em relação ao câncer de mama, mas a importância da vida como um todo. Nós que trabalhamos, temos uma vida agitada, às vezes a gente está num projeto tão comprometido com aquilo, em geral resultado, e depois a gente chega em casa, tem atividades da casa, com filhos, com família, com amigos, enfim. E às vezes a gente vai deixando cuidado com a saúde para depois. Às vezes até a gente já percebeu que alguma coisa não está indo tão bem e a gente continua naquela balada. Não dá, gente. Esse mês de outubro está alertando a gente para o câncer de mama, mas o alerta serve para tudo, né? Não há nada mais importante do que a sua vida. Só com a sua vida é que você vai poder realizar todos os outros projetos. Então, abra espaço na sua agenda, cuide de você para que você possa realizar todas as coisas lindas e épicas que estão reservadas aí para você, tá bom? Uma ótima semana para todos e todas, e cuidem-se!